Bom dia, meu nome é Pedro, sou de Londrina, no Paraná. Faz seis meses que eu estou aqui. Estou é... achando muito interessante. No começo eu achei que eu ia ficar sozinho, mas... graças a Deus tem outros brasileiros que estão desfrutando dessa mesma oportunidade que eu e curtindo o nosso tempo aqui no Mary Eye. É Um dos fatores importantes que eu acho que vocês vão... O que vai ser a primeira impressão de vocês é o sotaque, que é muito difícil, mas se a sua prioridade é vir aprender o inglês, você vai aprender. Proximidade com a Europa é um fator que influencia muito. Graças a Deus, a Ryanair é daqui, que vai te ajudar a conhecer toda a Europa. E o ponto principal que fez eu escolher aqui, sem dúvida, foi o suporte que eles dão desde antes do Brasil eu já vinha recebendo e-mails é, dizendo tudo que eu precisava saber é, tudo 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 já veio meio pronto para cá e eu já sabia tudo o que ia acontecer aqui pelo suporte que eles me deram antes Chegando aqui eu percebi que o suporte era ainda maior dentro da escola eles têm o suporte de tudo que você precisar desde psicólogos, Uh, médicos, se você está com um problema nos seus, nos, nos trabalhos que você tem que fazer, eles têm um lugar aqui também. Então, não tem muito desculpa. Eles têm tudo o que você precisa para te ajudar e para que você tenha um bom desempenho. Então, eu acho que é isso que favorece bastante o Meriá na escolha, caso sua escolha seja vir para Irlanda. Eu acho que é isso. Venham para cá que vocês vão ter um bom tempo. E aí, galera, eu sou o Paulo do Natal, Rio Grande do Norte, e eu estou aqui na Irlanda, Limerick, Mary Macaulay College, pelo Céns e Fronteiras. E se eu tenho que dar minha opinião a vocês, eu digo que venham, porque é uma oportunidade única, o intercâmbio de culturas e de todos os outros ganhos que vocês vão ter, tanto no âmbito pessoal como profissional, é fantástico. Ah, o apoio dado aqui pelo Mary I é incomparável, eu acho, porque eles eles te dão tudo o que você precisa, não interessa a hora, você pode sempre mandar um e-mail. Você tem sempre acessibilidade com seus professores, com os offices, com toda a equipe do colégio. No Brasil, eu sou estudante de geologia, mas aqui eu optei por estudar matérias de geografia. E foram matérias que me proporcionaram grande felicidade, porque por elas eu tive viagens de campo que me levaram a regiões que talvez eu não conhecesse em outras circunstâncias. E é isso aí, galera. Venha. <laughs> Meu nome é Tainá, sou carioca, tenho 22 anos e nunca pensei em experimentar tanta coisa diferente aqui como estou vivendo na Irlanda. Tem sido maravilhoso, é, tanto conhecer o país quanto a universidade. Eu Estou pegando um outro enfoque: eu faço geologia e estou conhecendo outras áreas e tem sido muito gratificante para mim. Uma coisa que me chamou muita atenção foi a acessibilidade que eles têm nos corredores da universidade. Você tem um apoio psicológico, você tem um apoio uh, do do escritório internacional. Isso são coisas que realmente contam e não é meio apoio, é um apoio é, é, intensivo, sabe? Eles têm 24 horas, você pode mandar e-mail na hora que quiser e eles são muito solícitos para resolver qualquer problema. Aqui na Europa, eles têm um programa chamado Erasmus, que eu não esperava encontrar aqui, é bem parecido com o nosso Ciência em Fronteiras, é, e vem de todas as nacionalidades, pra, é um intercâmbio cultural mesmo entre, na Europa. E aqui na Irlanda, eles recebem aqui no Mary I, eles recebem alunos da França, do, da Bélgica, de muitos outros países, e foi uma surpresa muito grande, muito grande, porque eu posso ter contato na minha nas minhas aulas com um, um americano. Então, uma coisa que eu não imaginei, mas tem sido bem proveitosa. E aí, galera? Sou o Fred, é, sou do Rio, faço ciências atoriais na UFRJ e vim para Irlanda estudar no Mary, Mac, Mary MacAulet College. É, eu vim para cá com o intuito de aprimorar meu inglês, é, poder trocar conhecimento com a grande gama de matérias que eles têm a oferecer. E é claro poder conhecer diferentes culturas, ter contato com é, novas culturas e, e poder aprender cada vez mais e está sendo uma ótima experiência até agora. Valeu, galera!